実おいし。Os arquivos ficam sob este deserto. Talvez exatamente abaixo destas ruínas. Os Horadi não conseguiram destruí-las. Eles só trancaram as portas. E eu ainda tenho as chaves.
só caçariam aqui se estivessem também. Encontramos os arquivos de Kel. Estão estranhamente vazios à primeira vista. Há armadilhas por toda parte. Cada andar é mais perigoso que o outro. Seria tolo esperar o contrário. Kel estava preparado para a chegada de estranhos. Talvez seja loucura, mas temos que seguir em frente. Vermes imprestáveis. Não quero saber de desculpas. Caldon está à beira da rebelião e nosso inimigo se aproxima dos arquivos de Jorgen Kell. Batem-no e tragam-me a cabeça do Mago Louco e a Pedra Negra da Jalma, ou lhes infligirei dor e agonia em proporções inimagináveis. Sua vida. O sangue ainda está naquela caverna. Posso senti-lo. O véu do silêncio é pesado neste recinto. Acredito que com esta pedra das almas, eu finalmente conseguirei alcançar o verdadeiro poder da humanidade. Antigamente, nós possuíamos poderes muito superiores aos dos seres desta era decadente. Com a Pedra das Almas, eu me alçarei à força de meus ancestrais. Apodreça e morra!
pouco. A minha obra-prima, meu legado, meu presente para a humanidade. Haverá guerras entre os homens e as criaturas do céu e do inferno. O poder contido no céu será a única coisa capaz de libertar a humanidade dos anjos e dos demônios para todo o sempre. Eu sinto meu sangue. Este sabor se confia de volta em Kel. Ah!
Thank you.
Obrigada. Os feitiços de proteção dos guardiões daqui são parecidos com os deles. Irmão gêmeo de Andariel. Embora eles fossem tradicionalmente aliados dos males inferiores... Meus arquivos ficam na ponta norte das areias desoladas. Lá encontraremos meu corpo e a Pedra Negra das Almas. Eis a entrada dos arquivos. Deixe-me ativar. Eu precisei construir a Pedra Negra. A hospitalidade de Kel não é lá muito boa. Parece que cheguei bem na hora. Imperador Rakan?
O que está fazendo aqui? Atrás desses. Eu ficarei. Os anjos não são melhores que os demônios em nada. Certa vez, eles votaram pelo extermínio da humanidade. Nós fomos salvos por apenas um voto. Tirael. Deveras. Tirael é, afinal de contas, o aspecto da justiça. E não há nada mais injusto que assassinarmos. Segredo da Pedra das Almas que Tirael entregou a nós, os Horada. Uma criação magnífica, não resta dúvida. Mas é possível duplicá-la. Não, não apenas duplicá-la, mas aprimorá-la. A minha Pedra das Almas será capaz de aprisionar a alma de muitos demônios e até de anjos. Nada.
Eu ia ajudar todos a se tornarem Nephalem, dando início a uma era dourada. Mas os Horadrim nunca aceitaram. Depois, selaremos o Portal das Sombras com o sangue maldito e esconderemos o sangue no deserto, sob eterna vigilância. Só espero que o mundo não se esqueça do mal de Kel e que seu sangue permaneça intocado sob as dunas andarilhas. Estou sobrecarregado.